Educação à distância, mudando realidades. Olá, querido aluno, seja bem-vindo à nossa disciplina de gestão de inovação e sustentabilidade empresarial. Eu sou o professor Guilherme Tadac e a partir de agora irei realizar a minha audiodescrição. Eu estou utilizando óculos preto, camisa cinza. Calça preta e tênis preto com detalhes branco Estou neste momento no estúdio de gravações do IFRO Campus Porto Velho, Zona Norte. Ao fundo temos uma parede branca com alguns elementos verde e a escrita EAD mudando realidades. Eu te convido agora a vir comigo para a nossa aula 4, a nossa última aula da disciplina, onde nós vamos justamente colocar em prática todos os conteúdos. Que nós vimos aí desde o nosso primeiro encontro. Está preparado? Então preste atenção nesse vídeo e vem comigo. Nessa nossa última aula, nós vamos falar sobre um modelo de negócio. Aliás, o que é um modelo de negócio? O modelo de negócio ele descreve como uma organização cria, entrega e captura valor em contextos econômicos, sociais, culturais ou outros. O processo de construção e modificação do modelo de negócios também é chamado de inovação do modelo de negócios e faz parte da estratégia de negócios. Veja bem: quando nós falamos que uma organização cria, entrega e captura valor, nós não estamos falando apenas de valor financeiro, mas também do valor agregado àquele negócio. Do valor da representatividade da sua marca, da representatividade do seu produto. Então é como os consumidores, como o setor, como o mercado a nível mundial consegue atribuir valor àquele negócio. Né? Imagina só que sai aí nas manchetes das redes sociais, né? Empresa fã de tal, é vista, é flagrada, né? Tacando fogo no meio ambiente, é flagrada, é utilizando... Crianças menores de idade, exploração de crianças da menor idade, para mão de obra, para a produção daquele produto. Imagina o escândalo que vai ser a nível mundial para aquela empresa. Possivelmente essa empresa não consiga mais existir no mundo dos negócios, ao ponto de cometer uma atrocidade como essa. Então, por isso que, quando nós falamos aí de modelo de negócio, nós estamos falando de empresas, de organizações, de negócios que vão criar que vão entregar e que vão capturar valor em contextos não somente econômicos, mas também sociais, culturais e também cabe aqui os ambientais, justamente para que as pessoas enxerguem esse negócio, essa empresa, essa marca como uma organização que está atento à eco-inovação, que está atento tanto a questão da sustentabilidade, lembra, de manter o equilíbrio das coisas, como também na questão da inovação, de sempre oferecer um produto, um processo, um serviço bom, um produto, um processo, um serviço que tenha um diferencial dos demais concorrentes, mas também sem prejudicar nenhuma das partes, sem prejudicar o ambiental, sem prejudicar o econômico e sem prejudicar a sociedade, ok? então nós entramos aí agora no modelo de negócio sustentável, né? Nós falamos sobre o que é um modelo de negócio geral, agora nós vamos falar do modelo de negócio sustentável, um modelo de negócio para a sustentabilidade, ele ajuda a descrever, analisar, gerenciar e comunicar, comunicar o que? A proposta de valor sustentável de uma empresa para os seus clientes e todas as outras partes interessadas. Então perceba que a grande diferença de um modelo de negócio sustentável é justamente esse. A empresa ela está aqui para fornecer produtos ou serviços, mas está claro no papel, não somente no papel, mas em suas ações, o que a empresa tem feito dentro da sua estrutura né, para garantir essa proposta de valor sustentável para garantir ali essa contrapartida, para garantir ali esse cuidado com a escassez dos recursos que são finitos. Então, perceba que esse é o grande diferencial de um modelo de negócio sustentável. Continua aqui comigo a leitura. E esse modelo de negócio sustentável não é só para a organização, mas principalmente ó, para os seus clientes e também todas as outras partes interessadas nesse processo, como os fornecedores, os próprios concorrentes, né, como os colaboradores que trabalham nessa organização. Então perceba que são várias partes interessadas que participam desse processo. Aí o ponto 2 desse modelo de negócio sustentável é justamente como a empresa, como ela cria e entrega esse valor. E o próximo ponto é justamente como ela captura a economia do valor e ao mesmo tempo em que mantém ou regenera. O capital natural, o social e o econômico, além de seus limites organizacionais. Veja que um modelo de negócio sustentável, ele trata diretamente daquela tríade. Lembra das três dimensões que a gente viu lá nas primeiras aulas? Ó? O natural, o social e o econômico. Então, quando nós falamos de um modelo de negócio sustentável, é justamente uma organização que se preocupa com o equilíbrio dessas três dimensões. Com uma organização que não está ah, ali no mercado com a única e exclusiva finalidade de explorar, explorar, explorar as matérias-primas, de explorar, explorar, explorar os trabalhadores, de explorar, explorar a sociedade, a cidade, o país onde aquela organização está ali inserida. Não, é uma empresa que quer sim avançar, quer sim lucrar, quer ter lucratividade em cima do negócio, mas uma organização que também está disposta a conservar e a fazer aí a manutenção e o equilíbrio dessas três dimensões, ok? Isso é um modelo de negócio sustentável. E aí, nós temos essa uma ferramenta chamada Canvas, tá? Não é aquele site que você abre e faz imagens, desenho gráfico, não, tá? O Canvas, você vai ver que é uma ferramenta voltada justamente para estruturar, para apresentar, para ilustrar o modelo de negócio de uma organização. E nós vamos ver aqui a sua estrutura. Ó, nós temos aqui no primeiro quadro, como, né? Como que a empresa vai lidar com parcerias e com atividades principais? Aí nós temos rede de fornecedores e parceiros que ajudam a empresa a funcionar. Ações importantes que a empresa deve realizar para fazer o seu modelo de negócio funcionar. Então, como que a organização Vai realizar essa atividade comercial, vai produzir determinado tipo de bem ou produto. Aí a empresa vai colocar aqui nesse quadrante. Nós vamos ter parcerias com tantos fornecedores, né? tantos serão os principais, outros serão fornecedores ali esporádicos. Né? As atividades que nós vamos explorar, vai ser isso, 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 vai ser a produção de notebooks, a produção de smartphones, nós vamos precisar utilizar tais matérias-primas, enfim. O que a empresa surgiu para quê? Qual que é o propósito? Qual que é a proposta de valor dessa empresa para os consumidores? Aí nós temos, né? Qual o seu pacote de produtos e serviços e o valor que ele possui para os clientes? Então lembre-se sempre que uma organização ela surge sim com a finalidade de ter lucratividade, mas a todo o tempo ela precisa estar antenada ao mercado. A todo tempo ela precisa estar antenada às tendências, às necessidades dos seus consumidores, OK? A empresa não existe para realizar o sonho daquele empreendedor. Ela existe para satisfazer e atender as necessidades dos consumidores, OK? Uma organização que tem essa proposta de valor alinhada aos consumidores, aos clientes, possivelmente ela vai obter um grande resultado aí nós temos aqui o outro quadrante quais são os recursos principais aí a quem a organização vai elencar né os recursos mais importantes exigidos para fazer esse modelo de negócio funcionar então se é tecnologia se é investimento se é aparelho se é maquinário se é pessoas bem treinadas ela precisa elencar aqui nós temos aí então para quem para quem né a organização existe ela vai Fornecer seus produtos para quem? Nós temos aqui os relacionamentos com clientes, né? que são justamente o tipo de relação que uma empresa estabelece com clientes para conquistá-los e também para mantê-los. Além disso, nós temos os canais, né? como a sua empresa se comunica e alcança seus clientes para entregar essa proposta de valor. Nós também temos um outro quadrante aqui que é os segmentos de clientes. Né? Quem são os clientes que você pretende atender? Eles têm um perfil específico, como eles são agrupados, onde eles estão localizados. Então perceba que nesse quadrante aqui, né, nesse espaço aqui de quadrantes da mesma cor azul, nós estamos tratando de uma única temática. Para quem? Para quem a organização vai, vai produzir, para quem a organização vai vender, para quem a organização vai comercializar. Então uma organização que entende bem quem são os seus clientes, ela consegue segmentar toda a sua inovação em marketing para alcançar esses clientes determinando quem são esses clientes né a organização ela existe para um público infantil para um público adulto para masculino feminino para público de maneira geral para público da região sul da região norte enfim do Brasil de outros países então perceba que essa segmentação vai ser primordial para as inovações de ação de marketing de uma organização, ok? Por fim, nós temos aqui quanto, que é justamente, peraí, quanto que a organização vai é, é, ter de despesa né, para funcionar e quanto que a organização vai ter de entrada, de faturamento, de lucro nesse processo todo. Então nós temos aqui ó, a estrutura de custos, né? Nós temos aqui a quadrante onde a organização vai elencar todos os custos envolvidos na operação do seu modelo de negócio. Vale lembrar que nessa, nessa quadrante, além dos custos né, de aluguel, custo predial, energia, água. Salário de colaboradores também inclui os custos de pesquisa e desenvolvimento, né? Ali nas ferramentas, nas tecnologias, nos produtos que a organização vai estar utilizando nas matérias-primas, né? nas receitas, enfim, para produção ali do seu bem ou produto, ok? E nós temos aqui do outro lado, justamente as receitas, que é o dinheiro que a empresa vai gerar, quanto e como a empresa vai receber dos clientes. Será que a empresa vai aceitar vendas através do e-commerce, né? Através dos canais digitais? Será que é somente através dos canais físicos? Será que vai aceitar compra parcelada no cartão? Será que é somente a vista, no Pix, no dinheiro? Então perceba que tudo isso tem tributação e tudo isso colabora para essa estrutura de custos, ok? E aí, para a gente concluir a nossa disciplina, eu trago para vocês. Um exemplo de valor. Né? Nós estamos falando aí de empresas que geram valor aí para tanto a empresa, quanto para os clientes, quanto para os colaboradores, quanto para a sociedade. E um exemplo bem nítido que nós podemos perceber é a natura. Né? A natura tem como no slogan bem estar bem. E se você observar nessa imagem, ou qualquer loja da natura que você visitar, você vai ver que ela traz consigo ambientes ó, naturais. A maior parte dos produtos da natura são produtos é, que têm em sua matéria-prima produtos da natureza, produtos que nós falamos que são limitados, né? como açaí, tucumã, entre outros produtos que fazem parte dos principais. É, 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 produtos que a Natura comercializa, mas quando você entra em uma loja da Natura você percebe é tudo ali muito feito ali com coisas é, naturais, né, com frases que falam sobre o bem-estar da sociedade, mas que também falam do bem-estar ali é, do ambiental, então você percebe que é uma marca que traz consigo essa questão do valor dela. E quando eu falo de valor, mais uma vez eu não estou falando do valor financeiro, mas do valor agregado àquela marca. Então, quando nós, consumidores, né, temos uma necessidade, ah, eu preciso comprar um perfume, um shampoo, né, pesquiso ali as opções, né, quanto que eu tenho é, disponível para investir. E eu vejo, né? Ó, tem um shampoo tal, tem um shampoo isso. Ah, mas na Natura tem um shampoo assim feito do açaí, que é extraído em tal local da Amazônia. E olha, toda vez que eu compro esse shampoo, um percentual desse valor é investido lá naquele local para garantir que nós tenhamos uma próxima safra daquele açaí. Então perceba que eu, consumidor, consigo imaginar, consigo perceber esse ciclo do valor agregado, né? quando nós falamos de sustentabilidade. Então eu começo a perceber esse negócio não apenas como modelo de negócio tradicional, mas como modelo de negócio sustentável. E isso começa a brilhantar os meus olhos, a trazer para mim, consumidor, também um senso de responsabilidade e contribuição aí na manutenção do equilíbrio dessas ações. Então, perceba que quando nós falamos de valor de uma marca, de uma organização que carrega consigo valor, nós estamos falando disso, de in, in, organizações que já entenderam e que precisam né, ter esse cuidado, essa preocupação com o meio ambiente. Então, isso já se tornou uma necessidade para uma organização. E é claro que eu trouxe uma, um, um exemplo para vocês, bem claro, de uma organização que trabalha com esses produtos, mas no seu dia a dia, nas suas necessidades você nem sempre vai ver uma organização que sempre trabalha com matérias-primas assim, é, com recursos direto da natureza, mas que alguma parte dos seus processos, ela enxerga que ela é responsável por alguma dimensão e ela vai colaborar. Por exemplo, quando você vai alugar um carro, você pesquisa ali né, nas locadoras, você vai até um guichê físico, quando você vai finalizar ali o aluguel do seu carro, tem sempre uma opção lá onde você marca para você colaborar, a natureza, colaborar com a, a, a diminuição, a poluição do, do, do meio ambiente, a poluição do ar. Então, ali no, quando você efetua o pagamento daquela locação, daquele contrato de aluguel de carro, você tem um percentual ali que você está colaborando diretamente para a conservação e preservação também dos nossos recursos ambientais, que são, como nós falamos, que são é, limitados, ok? Que são finitos. Então perceba que a nossa disciplina, ela trata disso, né? da gestão, da inovação lá à sustentabilidade. E como que a empresa, como que o empresarial, como que o organizacional pode tratar aí essas duas vertentes de forma interrelacionadas, de forma que elas se complementem e agreguem valor também ao seu negócio, à sua marca, aos seus produtos e aos seus serviços, ok? Então com isso nós encerramos a nossa disciplina, espero que você tenha compreendido os conteúdos, espero que isso tenha, é, trago aí acrescentado né, a você mais conhecimento, e lembrando, não deixe de fazer as atividades e as avaliações dentro do prazo da nossa disciplina, ok? Agradeço a sua atenção, sua colaboração aí no nosso é, tempo que nós tivemos na nossa disciplina, desejo a todos bons estudos e até mais. Tchau, tchau! A distância, mudando realidades.